Bom dia, bom dia, bom dia, gente! Tá o velho da roça animado. Já tô aqui, ó. Hoje eu fiz uma invenção aqui. Embaixo eu tô com 10 garrafões, 10 tamborzinhos, né, ó? 10 tamborzinhos. E aqui já os inscritos que ajudou o velhinho, os inscritos. Um me deu a ideia de eu fazer as iscas de ração. Aí eu me tirei a ração. Olha quem chegou. Dona Dulce, tudo bonzinho? Aqui, Dulce. Muito bem. Dulce chegando. Tudo bom, né, Dulce? Tá aí, aí, gente, os inscritos, seu Heraldo, por que você não dissolve a ração de peixe, faz as bolinhas maior? Pra botar, porque eles já estão acostumados a comer ração de peixe. Aí eu digo, é mesmo, eu peguei e fiz essas bolinhas assim, ó. Tá vendo? Umas bolinhas. Agora eu fiz botei a ração, um pouquinho d'água e foi... Farinha de trigo. Farinha de trigo, foi. Só que eu botei a farinha de trigo com fermento. Se for assim, pra mim que ela não endureceu bem. Né? Mas eu vou fazer um teste, né? E também tive uma ideia de fazer isso aqui, gente, olha. Esse é um tipo de um pedestal, porque aqui essa tábua aqui, a tábua aqui eu boto na canoa, né? Na frente. E aqui eu bati essa coisa aqui, porque aqui, ó, eu posso rodar aqui, ó. Né? O celular vai ficar aqui, né? Aí aqui vai gravando, aí o peixe for, eu mostro o peixe, né? Aqui eu vou botar as boias, pegar um, aí o peixe vai fazer a curva, aí aqui, ó. Faça a curva também, né? Onde é que eu tive aqui? Aí agora eu vou botar as iscas. Olha também como é fácil, ó. Eu pego a isca, ó, no caso, ó. Eu tava enganchando demais, eu digo, não, já tive outra ideia. Vou botar a isca, eu tô aqui, ó. Aí aqui eu boto aqui dentro. Bota a tampinha, ó. E assim é, fácil, fácil, ó. Todos eles fazem isso. Bota a iscazinha. Né, velho? Fácil, fácil, ó. Que não vai enganchar, porque se eu for levar tudo assim solto, aí engancha, olha como fica. Aí vai botar dentro, aqui já bota, já não engancha mais, ó. Um no outro, né? E assim eu vou botar tudinho, gente. Vou botar em tudinho e vou soltar na lagoa, porque talvez eu não pegue só o tambaqui, né? Pode pegar a carpa também, grande, né? Pode pegar também outros peixes que gostam de ração, qualquer peixe que gostar de ração, eu posso pegar com a ração. Eu vou fazer um teste para ver se aprova. A tilápia, né? A tilápia também gosta da ração, todo peixe gosta de ração, né? Eu não sei como é, a traíra. Mas deve gostar também, né? Que é ração, né? Foi comida com elas, né? Aí vamos fazer atrair os peixes. O único peixe que eu sei que não vai pegar deve ser o tucunaré, que ele não é bom de ração, não. O tucunaré mais é o quê? Piaba? Ele é um peixe mais piaba, essas coisas. Ah, sim. Né? Mas vamos fazer o teste hoje já prova nessa lagoa. Com esse tamborzinho. Você vai soltar essas boias hoje, Vou soltar elas tudinho, vou na canoa, vou botando as boias. E quando for mais tarde eu vou lá e vou olhar, se tem algumas, né? Aí eu vou fazer esse pedestal ali, que eu mostrar a vocês, porque aí fica bom, não fica tremendo, porque vai tremer muito. Aí bota lá, né? E eu vou continuar, gente, mas sabe, se encontra lá na nossa pescaria lá. Mais uma invenção do velho da roça. Mais uma invenção do velho da roça. Abraço a todos. A velhinha aqui começando o vídeo e agora ele vai continuar. Vou continuar. Abraço, minha gente. Fica com Deus. Pois vai que vai, né, velho? Vamos que vamos, vamos que vamos. E aqui eu vou só botando aqui, né? Poxa, pensando só que espia. Esse aqui foi algum peixe que fez isso. Fez o quê? Abriu, ó. Deve ser um peixe muito grande, né? Ah, a força do peixe. A força do peixe. Vou ter que tirar esse anzol para outro. Abriu o anzol. Pois vamos nos acompanhando, né, velho? E aí, gente, o negócio aprovou. Deixa eu botar aqui o som. E aí, pessoal, olha, gente, aprovou, viu? Aprovou mesmo. As iscazinhas feitas da ração de peixe, gente. Vocês vejam, ó, tem uma boia aqui, ó. Tem outra lá na frente, ó. Tem uma lá na frente, ó. Tá vendo aquele garrafão lá, ó? Eu acho que dá pra ver. Deixa eu olhar se dá pra ver. Deixa eu olhar daqui. Que tem um peixe lá já. Não sei se dá pra ver, pessoal. Deixa eu levantar aqui mais um pouquinho, parece que é melhor levantar mais um pouquinho, né?
Arrumar um pouco, né? É. Acho que ficou melhor. Tá lá no meio da lagoa. Vou lá atrás dela. Olha. Vamos pegar o peixão, vamos pegar o peixão. O peixão é grande. Não sei se vai dar pra ver, gente. Na câmera eu acho que dá. Olha ele. Vai lá no meio da lagoa. E vai com a força medonha. O bicho está com uma força incrível. Vamos ver se eu pego ele. E agora, como eu fiz agora, fez o pendeçal de madeira, vai ficar melhor de eu trabalhar, né? Olha ele, vai danado, ó. Não sei se vai dar para vocês verem, porque está meio escuro. Mas ele vai longe. Olha. O bicho vai com a força marcha. E eu vou a todo vapor atrás. Essa canoinha é ligeira. É a única que consegue pegar eles. O barco que é ronceiro, né, eles correm mais que eu. Mas nessa, a gente se aproxima muito, consegue pegá-lo. Olha ele onde vai direto da minha casa. Aí bem de frente é o King Kong. Não sei se dá para vocês verem. Ele vai direto para minha casa. Então é, gente. Com ele ali, gente, né? Porque eu venho remar um bocado de tempo. E eu vou na velocidade que eu posso aqui, ó. Não dá nada em dia. Vai que eu vou ter carreira marcha. Mas eu tô. Olha ele, ó. Olha ele, gente. Olha. Ele tem força, vice. Olha, ele tá indo pra cá agora. Do meu lado, ó. Deixa ele vir aqui, olha ele aí, ó. Olha aí, pessoal. Não sei se dá pra ver ele, deixa eu ver aqui o negócio. Chama pra cá um pouquinho essas câmeras. Tá. Olha ela onde vem. Vem aqui. Parece é ele mesmo. Olha ele, gente, olha. Que carreira danada que ele corre. É muita carreira. Mas vamos atrás dele. Ele agora mudou a direção. Tá indo lá pra casinha que o Marcelinho botou o cavalo dele. Mudou de direção. Mas nós pega ele. Olha, gente. Olha o dano que não vai. Não vai com a força macho. Pessoal. O cabelo ligeiro. Olha ele. Fez a curva de novo. Aprumou de novo pra lá. Já tá perto do paredão. Vamos pegá-lo. Vamos pegá-lo, vamos pegá-lo. Ficou um tambaqui grandão. Ficou uma carpa. Ficou grande, eu vou deixar passar na fogueira de São João. Agora ficou pequeno eu solto. Olha, gente, olha. Olha. Deixa eu ver se tá filmando. Tá. Tá filmando. Tá filmando e o bicho vai aqui, ó. E agora eu tô chegando mais perto. Já tô encostando mais. Olha ele. Tá indo lá, direto à casinha. Esse aqui tá... Ô Marcelinho, a luta deu contra o peixe. Olha a boia, olha como ela vai. Ó, fez a curva, vem não. Fez a curva. Olha ele aqui, ó. Já tô mais perto. A luta é grande, Marcelinho. Espia, o bicho é veloz, olha. Tá vendo que ele passou aqui, ó? Aí eu tenho que fazer a volta, toda a volta de novo, ó. Fazer a volta e pegar a embalagem de novo, ó. Tem que fazer volta agora. O bicho voltou de novo. Voltou pra trás. Agora vamos pra trás dele de novo. Uma hora ele cansa, né? Eu acho que, Marcelinho, quem vai cansar é eu, viu? Olha ele, gente, tá indo, vai. Voltou de novo. Mas uma hora vai cansar. Eu vou segurá-lo. Aí, olha o danado, fez outra volta de novo. Já tá filmando agora pro lado da casa. Lá pra casa de Graciano. Olha, gente. Mas eu pego. Eu sou teimoso, vou pegá-lo. Olha aí. Olha ele. Agora eu cheguei perto. Agora eu tô mais perto, peixe. Tu vem me pegar agora, peixe.
Bora! Eita, não faz a curva não. Fechou de novo, ah meu Jesus. Fechou de novo. Fechou e chegou aqui, ó. Fechou de novo a curva. Eu vou pegar ela agora. Vou pegar ela agora. Ele passou aqui com meio 1 metro ainda. Se eu fosse assim, eu caía. Eu quero que ele tope na canoa mesmo. Foi aí, ó. Vou pegar agora, Marcelinho. Deixa ele agora, ele já tá mais cansando. Olha ele. Agora ele vai se engarrar no teu viveiro, quer ver? Nos viveiros do Marcelinho. Se ele engarrar no viveiro, eu pego. Tem que os viveiros agora. Pronto. Bora, meu filho. Você não corre mais que eu, não. Agora eu vou pegar. Agora eu encostei. Cadê? Não fecha a curva não, danado. Eu fecho também. Fechou pro outro lado. Agora eu vou pegar ele agora, Marcelinho. Agora ele vem. Opa, peguei ele. Pra pegar, gente. Eu vou mostrar aqui agora. De pertinho. Já peguei na asa do bicho. Vou mostrar ele de novo. Eu com medo só de... Com medo de quebrar a linha. Tô cheio. Tá aqui atrás. Olha ele aqui, ó. Ele tá bem perto do poço, Marcelinho. Ele não deixou. Ele tem agarrado na corda. Eu vou pegar ele agora. Olha ele aqui, ó. Ele me deixou na corda. Ó, agora tá fácil pegá-lo. Vou pegar ele de novo. Ele me deixou na corda, gente. Olha. Olha ele. Eita, Marcelinho, ele é muito grande. Vai quebrar o anzol. Olha esse tamanho de peixe. Deixa eu pegar e mostrar o pessoal aqui já. Gente, olha o tamanho desse peixe. Gente, olha o tamanho desse peixe. Aquele outro, que eu dizia a vocês, era pequeno. Mas esse daqui, ó. Ô, Marcelinho, ele passa de 5 quilos. É muito grande. Olha, é grande demais. Esse vai ficar para a fogueira de São João. O Marcelinho disse, vamos trazer ele para a fogueira de São João. Para não assá-lo. Opa, epa, rapaz. Já, ele é muito grande. Olha, gente. Isso aqui ele soltou-se já. Soltou-se não, mas tá já se soltando. Que lapa de peixe. Não. Oi? Peguei ele. Eu vou mostrar a tua aí. O tamanho dele. Vou ali, gente, mostrar a Marcelinho nesse peixe, mas ninguém vê. É um tambaqui gigante, Marcelinho. Marcelinho tá ali, gente. Ele quer ver o peixe. Eu vou mostrar ele. Era 2 tambaqui. O outro era 2, quando eu fui pegar o outro. Mas eu não filmei não o outro. Não filmei não. Porque quando eu ia filmar ele soltou-se. Eu deixei. Ele envergou o anzol. Virou o anzol. O anzol não pode estar podendo com ele mais não. Tem que ser um anzol mais grosso, mais reforçado. Eu não sei como esse aqui segurou. É reforçado. Esse anzol tá pequeno para eles. Tem mais para traíra. Homem, é rojão pesado, hein? É rojão da bunda que dizia a história. Olha, vou encostar para tu ver o tamanho desse tambaqui, o bicho tá grande. O duelo aí. O duelo foi grande, foi? O duelo foi pesado, Marcelinho. Mas o bicho tá crescendo, viu, Herói? Olha. Olha, Marcelinho. Só olha aqui, eu vi o tamanho desse peixe. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu botar ele aqui em cima desse barco aqui. Olha. Olha, Marcelinho. E lá para tambaqui, tá aqui nesse barco. Olha, eu vou mostrar vocês agora de perto aqui. Deixa eu tirar Tá aqui. gigante mesmo, viu? Olha. O Marcelinho tá aqui, vem olhar o peixe. Olha o peixe aqui. Mas você achou bonito a luta do velhinho? Tá crescendo aqui na lagoa. Ah, Maria, explica o tamanho desse peixe, gente. Eu botei aqui nesse barco do Marcelinho, que ele dá ração. Foi. Porque fica bom de ver, né? Porque a gente botamos tambaqui, eles não cresceram não. E Olha. esses aí estão crescendo. Esses estão muito grandes demais, velho. Esse é o que se dá aqui nessa lagoa, né? Esse é o tambaqui verdadeiro, né? É o verdadeiro, é. É que aqueles outros era pacu, não sei como era. É tambacu. Tambacu. Tambacu, tambaqui, né? Era tambaqui, ó, que o Marcelinho tá aqui. É. Até o gatinho chegou atrás de Agora peixe. esse aí cresce bem aqui na lagoa. Esse aqui tá virando os monstros da lagoa. Menino, isso aqui vai ser passado na fogueira, para nós comer na fogueira de São João. Isso é bom na fogueira. Na fogueira, gente.
Mas o bicho é bom na fogueira mesmo. Na fogueira aí o cara abre no meio para fazer as duas. As duas costas, quando tiver um monte de brasa. Ele é muito grosso para Uma- assar. é Aí grosso, o cara é. abre no meio, aí Rapaz. espalha ele nas brasas, E só ouro. aí é só delícia. Só delícia, olha. Que peixão lindo. Na fogueira você joga fácil para dentro. Eu vou descer ele por aqui, vou levar pra casa agora. Deixa eu pegá-lo com esse ferrinho. Eu vou botar no quê? Esse ferrinho aqui, eu tocar ele aqui por dentro da briga dele. Ele vai morder. Oxe, mas pode depois pega. Ah, não. Aí, rapaz. É, acabou. Sua cabeça. Eu vou botar ele aqui nesse ferro para poder pegar. Para, rapaz. Eu achei bom não quando eu tocar aí. É que eu quero abrir a guerra dele aqui. Para botar por dentro o ferro, sabe? E assim, quer abrir. Mas tá andando bem. Chega. Segura essa câmera aí para eu botar aqui. Aí, olha o dente danado. O dente do Tem um bicho dente. Olha o tamanho do dente. é forte. O jeito não é muito grande não, agora é uma força que ele tem. A força que ele tem. É mesmo, esse dente é tão duro, não. Pronto, já tá aqui, ó. O bicho não foi coisa agora. linda aí. Agora é bonito, né, Marcelo? Bonito demais, um peixão grande. Agora esse já tá uns 5. Acho que dá uns 5 quilos, bicho. Dá uns Uns 4 a 5. 4 mais ou menos. É, ele é pesado. É pesado porque ele é grossão. Ele é grosso. É. Rapaz, eu vou lá. E já vamos ficar por aqui, gente. Muito bem, Heraldo. Né, Marcelinho? É isso aí. Deixa eu desligar aqui um pedacinho. Bom, gente, tá aí aqui, Marcelinho, com o nosso peixe. E vamos ficar agora por aqui. Nesse vídeo do velho da roça na luta do peixe. Foi E bonito. você, foi bonito? Mesmo de ver. Foi bonito. Vem atrás do Marcelinho achou graça aí na carreira atrás do peixe. Foi luta. Foi luta, mas conseguiu. Consegui. Foi bom demais. E aí, pessoal, fique com Deus. Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser, gente. Tchau, minha gente. Tchau, pessoal. Deixa eu desligar agora aqui. Como é que eu desligo? Esse bicho tá de cabeça para baixo. O quê? Tá.